Alô, galera de Salvador! Aqui quem fala é Douglas Félix, vocalista da banda Grupo Sonora. Quero deixar um abraço aí para o pessoal da TV Lisvid. Valeu! Tamo junto! Sempre estar em todo tempo te glorificar, a minha vida exalando a tua santidade. Senhor, eu quero mais da tua graça e do teu poder. A tua face eu desejo ver, vem me encher do óleo de alegria. A tua unção é o que me faz vencer. Eu vou todos os meus limites, eu vou acreditar que é possível. Vou me derramar pra te adorar, me quebrantar no teu altar. Não pode faltar em meu coração desejo de te buscar. Vou me derramar pra te adorar, vou me quebrantar no teu altar. Não pode TV Lisvidel, filmagens em geral, a qualidade faz a diferença.